galera, olha o Marão da Gescap aí mais uma vez. Sejam bem-vindos ao canal Gescap Oficial. Galera, nosso departamento de desenvolvimento não para um minuto sequer, pensando em desenvolver novos projetos e procurando melhorar a qualidade a cada dia, para oferecer produtos e escapamentos cada dia melhor para você. Hoje eu estou com a CB1000 do meu amigo Léo, na qual nós desenvolvemos um novo sistema full para ela, o sistema 421, que vai possibilitar a colocação de vários modelos de ponteira. Eu irei apresentar esse modelo agora para vocês. Uma das opções que vocês terão nesse sistema full 421 para CB1000 é a nossa ponteira Evolution. É uma ponteira que nós utilizamos na sua fabricação, um material que se chama titânio, extremamente leve. Ele tem o peso do alumínio e tem a resistência do aço. É um material fantástico de se trabalhar na fabricação de escapamento. É uma ponteira curta, ela tem um formato cônico, onde produz um ronco extremamente esportivo. Tem esse tom de azul, que é um tratamento térmico que nós damos nela, para passar a sensação de você estar usando a sua moto no limite. Então dá a impressão que ela está azulando de tão quente quando você está acelerando. Também utilizamos um bico fabricado em fibra de carbono, onde dá um acabamento maravilhoso na peça, nesse contraste de combinação de cores. É uma peça top de linha, cara, sensacional. É opção para você também colocar na sua CB1000 com o sistema Full 421. Vamos lá, eu vou dar uma pequena acelerada com a CB1000 para vocês terem uma ideia do ronco que proporciona a ponteira Evolution. Vamos lá, galera! De nós termos deslocado todas as curvas para o lado direito da moto foi que nós conseguimos encurtar o tamanho do coletor, onde possibilitou a colocação das ponteiras bem embaixo da moto, melhorando bem o design dela. Esse é um modelo também que vocês terão de opção para colocar na sua CB1000. É a nossa megafônica, onde nós utilizamos também o titânio na sua fabricação. Tem um formato cônico com essas soldas aparentes. Ela foi baseada nas motos de corrida do MotoGP. É uma ponteira visualmente bem agressiva e tem um ronco muito esportivo. Ela pesa apenas 700 gramas no seu peso. É impressionante o peso dessa ponteira. Vocês também terão de opção na CB1000. Em todos os modelos das nossas ponteiras de escape, você tem a possibilidade de utilizar o DB Killer ou não. O DB Killer é um redutor de ruído que permite você ter um ronco um pouco mais tranquilo na sua ponteira esportiva. É bem simples a colocação e a retirada dele. Parafuso Allen, já enviamos a chave para vocês. Retirou o parafuso, é só puxar o DB Killer. Muito simples. Recolocação é a mesma coisa. Coloca e fixa no parafuso. Você tem a opção de dois roncos na sua ponteira Gescap. Vamos conferir o ronco do modelo Megafônica Titânio.
teremos também o nosso lançamento K8 para CB1000. Essa ponteira é uma verdadeira obra de arte. A ideia de construção dessa ponteira, feita em gomos, é para que acompanhasse exatamente a evolução do chassi da moto. Pode ver que ela contorna a moto e a possibilidade de colocar ela bem dentro também. É uma ponteira fabricada em aço inoxidável, utilizando o processo de solda TIG, que dá um excelente acabamento, é a melhor, simplesmente a melhor solda do mundo, não tem igual. E utilizamos também o bico em fibra de carbono, que refina o acabamento da ponteira. É uma ponteira simplesmente fantástica, agora também na CB1000. Bora acelerar a CB1000 de K8 agora, galera. Ficar de fora a nossa ponteira GP Carbon nessa moto, aquela que você já conhece, que tem um ronco maravilhoso. Nós temos dois tamanhos nela, o tamanho tradicional de 250 mm e também a Mini GP com 200 mm. Teremos três tipos de acabamento nela, como vocês estão vendo aqui, na cor preta, na cor prata e também ela toda construída em fibra de carbono. Os materiais utilizados nela, as tampinhas são feitas de aço inoxidável, miolo de aço inoxidável, bico em fibra de carbono. A GESCAP só utiliza materiais de excelentíssima qualidade na fabricação dos seus produtos. Vamos conferir o ronco da Mini GP. Fabricar escapamentos para a GESCAP não é uma simples brincadeira. Nós levamos muito a sério o que fazemos. Por isso a GESCAP se tornou a empresa número um na fabricação de escapamentos esportivos. Só a GESCAP, hoje no mercado brasileiro, proporciona tanta qualidade e variedade de ponteiras para você instalar na sua moto. Gostaria de deixar o meu agradecimento ao Leozão, que emprestou a sua CB1000 para nós fazermos esse desenvolvimento, e a todos vocês que tem feito da GESCAP a empresa número um do Brasil. Grande abraço a todos vocês e até o próximo vídeo.
tipos de acabamento nela. Como vocês estão vendo aqui, na cor preta, na cor prata e também ela toda construída. É isso aí, galera. Fabricar escapamento para GESCAP não é brincadeira. Nós levamos muito a sério o que fazemos e gostamos. É isso aí, galera. Fabricar escapamentos para GESCAP não é uma simples.